Ah, mano. Fala, galera, aqui é o Elmago. Vamos começar o terceiro jogo da grande final entre o Almay e Rafael Dofus Championship One 2022, velho. Fala deles, né, mano? Almay e Rafael vem protagonizando esse ano de 2022 com muita maestria. Os dois times estão muito bem preparados para a final. Por enquanto tá tudo igual, 1-1, e o draft agora é Roblard, Steamer e Killorf contra Nieka e Isran, mano. Sim, o Isran na final. O que não é muito comum, né? O Steamer, o chat, começou bufando lá a sua perfuradora, deu blindagem nela de novo e fica por ali. Deixa eu mostrar pra vocês quem tá usando montascote e quem tá usando montaria, né? Olha lá, ó. Muitas montascotes no time da. Muitas montarias no time da. Da Omar, hein? Muitas montarias, velho. Obrigado a todos que estão assistindo ao vivo, tamo junto demais. Já foram, mano, mais de 480 mil camas de gelo em apostas, mano. Você que assiste pelo YouTube, vem assistir ao vivo também para poder apostar. Né, e juntar suas camas de gelo para num dia resgatar uma Kumo Box dourada, quem sabe, né? Bom, vamos às equipes. Almay tá com o chat de Steamer, Steamer de resistência à distância, mas também com muita resistência no geral e perfuradora, então vai dar erosão. O Roblard, o Steamer acho que tá de Int, viu, mano? Eu acho que ele tá de Int. Pra ser a cura da equipe, porque o Killorf não é cura, né? E o Roblard provavelmente, bom, tem a chance, né? Não sei dizer, mas acho um pouco improvável de ser o Roblard. Do outro lado tem o Saboninho Generipsa, já foi dando a rushada, né? Já deu aquela avançada. Mano, ele tá usando a Prissar, velho. O Pritec de PM, não tá usando escudo, Saboninho. A Rafael vem diferenciada, hein? Generipsa com 10 PM base nos dois primeiros turnos de jogo. Que doideira. E o Quenta tá de Zran por ali. Por que que o N tá com não tá de Pritec de escudo, né? Porque provavelmente o Quenta tá de Bruma, tá ligado? Daí a Pritec de escudo não vai ser tão necessária. Mas o Quenta tá usando a Pritec de escudo. E o Sabo também. O Sabo também tá com o Pritec de escudo. Só o Enik deu uma diferenciada aí, mas ele tá jogando com 13 pontos de movimento, né? Que o Enik pretende fazer, né, velho? Eu imagino que esse Enik vai correr lá pra cima e vai dar um silêncio em todos os três caras aí no começo do jogo, né? E aí, se ele já tirar 4 PA desses caras, já é uma vantagem interessante pra Rafael. Ó. O Silver Dranks colocou a trap de PM, ativou, mas foi empurrado, aí já correu. Ih! Tá. Deu rádio no Eni, trocou com ele, mas ele foi no Isran. Usou o prêmio da caça no Isran. Porque se o Isran ficar invisível, ele acha agora, né? Ele pula no Isran invisível. E ele joga depois do Isran. A vantagem na iniciativa é muito a favor da Omai, porque o Killorf pode pegar o Isran na sequência se ele não tiver de Bruma, né? Se tiver de Bruma também. Na hora que o Isran ficar invisível, o Killorf já vai pegar, e aí o Killorf pegando, todo mundo pega, a não ser que o Ekka faça algo a respeito, né? Bom, o Ekka faz algo a respeito, ele já vai respondendo à iniciativa forte ali do Killorf, com duas coroas ao cara, dando 26% de erosão no Killorf, mais 10% de base, então são 36% de erosão nele. Colocou o gatinho de dano, cara, o gatinho de potência, curioso, né? E o gatinho vai bufando mais 120 de potência no Ekka. E aí, olha, é 350 de potência da Roda da Fortuna, mais 250 da Abnegação, então já são 600 de potência. E mais agatada, que dá mais 240. Esse Ekaflip tá com 840 de potência bufada. É muita coisa. Mas ó, o Steamer foi bem, né? Puxou o Killorf de volta, usou Dig, colocou o Batiscafo, vai botar o Perfurador no level 3. Vai dar um sonar no gato. Não sei se vai matar, porque se ele for de Int e tiver de sonar, o gato não vai morrer não, velho. Vamos ver se ele tá de sonar ou emboscada. É, ele tá de sonar, velho. Ele é Int. Ou ele é um pouco híbrido, né, mano? Bateu 100 ali, 200 na outra, empurrou todo mundo para trás e ficou por isso. Mas como eu disse, o N tem 10 pontos de movimento. Ele chega onde ele quiser, né? Visão do Killorf ele consegue. Silêncio em dois alvos ele consegue. Já bufou o PM no Ekaflip. São 9 PMs pro Ekka, 8 PMs pro Isran e 10 PMs pro N nesse momento. O Ekka tá de Yoyetis? Pode ser que esteja, hein, mano? Pode ser que esse Ekka esteja de Yuyetes, cara, batendo muito no dano neutro. O Steamer deu espuma. É, então, ele deu espuma, por isso que eu acho que ele tá de Int. Eu vi que ele deu espuma, pô. Mas é por isso que eu acho que ele tá de Int, porque ele não matava o gato. E aí ele não ia conseguir, tipo, não ia servir de nada ele batendo o gato. Pra erudir o Eni, nem nada do tipo. Aí ele só empurrou os caras pra se defender. Qual foi, mano? Ó. Lá vai o Roblard, pavio curto, Zirigdale, Zirig Thomas. Bateu bem? Ah, bateu 200, Vic.
Ah, não. É, no gatinho bateu mais, mas o gatinho tem menos 5 a chance, né? Mas o Steamer tá híbrido, então. Eu não vi o dano no gato, só vi esses daqui, ó. Os outros caras bateu 100, pô. É que o gato tem fraqueza, né? Menos 5. Enquanto os outros caras estão com 41 e 40. Bom, o N foi pra cima e na sequência tomou bastante erosão do Roglard também, né? 4.200 a vida máxima do N, o problema é que ele não tem escudo nunca, né? Então é F. Lá vai o Quenta. Marca mortuária no Killorf, intrusão, menosprezo, trocou ele pelo dublê. Mas é 10 PM, 13 PMs no Killorf, ele já chega em alguém, né, mano? No mínimo no Eka, tá ligado? Mas foi um bom turno, hein? Um belo turno do Quenta, cara. Olha o Killorf lá, velho. Modo cachorro, não pode pular, né? É, mano. Elele. Olha o Rafael aí, né? Mostrando o que veio. Mudou presa pro Quenta, se puxou nele com um assédio. E aí já chegou, mano. Olha o Killorf. O cara começou aqui, atravessou o mapa inteiro. Mas tudo bem, sobrou só 4 PAs. Mas olha o que ele fez, né? Olha o que ele fez! Olha o que ele fez! Lembrando que ele tomou Estrondose Silêncio e só perdeu 3 APs de 7 possíveis. Com 44 de esquiva. Vou tirar as montas Scott. Vez do Eka. 13 pontos de ação, 9 de movimento e o um sonho. Vamos ver o que ele vai fazer. Talvez escudar o Eni pode ser uma boa, viu, mano? Porque o Eni tá sem pretec de escudo, cara. Sei lá se essa pretec de PM aí foi interessante, velho. Não sei dizer mesmo, não. Pra ser sincero. Ih, chegou no CAC, hein? Deu destino. Nossa senhora. O Eka Flip foi batendo muito no cachorro, cara. 2.600 de vida no Silver Trunks. 3.400 a vida máxima dele, cara. O Pretec de PM foi misclick, certeza? Foi nada, velho. Tudo estratégia. Bom, mas as coisas estão dando certo aí pra equipe da Rafael por enquanto. O maior problema é o Eni um pouco exposto ali e tal. Só que o Silver Trunks está muito bem na foto aí, né, velho? Muito bem erodido. Ok. E tá de emboscada, mano. O cara não tá de sonar, não, velho. Deu emboscada no Quenta e dá-lhe, fé. Isolou. Isolou o Saborinho, bateu no Quenta e ficou por isso. E agora o Pretec de PM faz falta, né? Lá vem. Estimulou o gato, potência nele, se puxou. 8 AP, 1 PM, um sonho. Vamos ver o que ele faz. O time da Omai não tem cura, mano. Com esse Eka, com esse Steamer sem sede int, cara. Meio doido. A não ser que o Roblard super. Não, o Roblard tá de chance de retirada, pô. Mas é isso, erosão pra cima do Zran. Roubou ele, vai tirando os PAs. Mas tem bastante esquiva o Zran, né? 99. E vai tirando PA também do Eka, né? Mas que também tem muito esquiva, 88. Mas o Domus tirou bastante PAs, deixou o combo aberto aí. Sobraram 10 APs pro Zran, ele tá com 3.600 de vida máxima. O Killorf com 3.200 de vida máxima, mas tá com 920 de escudo, né? Deu menos preso, se trocou com o dublê, saiu do combo, né? Ele tava full travado ali, ó. Ele tava full travado no combo. Então ele saiu do combo, bateu um degolador ali no Silver Trunks, bufou potência e chamou a Bruma. Bruma Marquezine já está em campo, botou ela aí e é isso. Se escondeu, né, velho? Sorrateiramente. E aí o Killorf perdeu a mecânica dele do pulo, porque ele tinha passado o prêmio da caça pro dublê. Então, jogou muito Quenta de esperar a hora certa para colocar a Bruma no jogo, né, velho? E aí, beleza. O Sabo não tem muita escolha. Aliás, o Silver Dragon não tem muita escolha. Já passou o prêmio da caça no Eka Flip. Deu gangrena nele, vai batendo ali com tetanização. Tirou 3 pontos de movimento. Ele ainda tem 6 PAs. Roubou um PM ali com abatimento, bateu mais 400, deu mais ou menos uns 700 e pouco de dano ali no Eka. E saiu fora, saiu rapado. O Eka bateu 900 e pouco no destino ali no Roblard já para começar a brincadeira. Né, velho? Ele vai no Roub mesmo? Virou assim fácil? Virou fácil, velho. Outro destino no Roub, muito dano vai entrando. 6 PAs ainda pro Sabo. Deu Odor. E deu Siangal. Bufou uma saltitante ali. Por que ele deu saltitante, mano? Talvez ele não tinha muito PA, né? Sei lá.
O gatinho vai batendo ali na torre, vai bufando potência no ECA. Os caras não mataram esse gato, mano. E ele dá 240 de potência, é bastante. Como ele bateu só uma vez agora, ele deu só 120. Salve, salve, Gustan! Seja bem-vindo, muito obrigado pelo follow. Bom, quem joga agora é o Steamer, o chat. Vamos ver o que ele faz. Falou, né, Vicadelo? É, o Vicadelo falou que o Steamer tava híbrido, né? Fiz meu Edu dessa cor pra ficar parecido com o Mago. Aguenta aí que nós já vê, velho. E aí, catacacarecos? O Steamer já mudou a torre, tá vendo? Ó, já vai jogando de suporte, né? Não tem cura em aspas, né? Porque ele vai curando ali com Batiscafo, vai bufando escudo nos seus aliados. Porque a Bruma, ela cobra caro, né? Mas aí, olha a perfuradora. Bateu nos dois, pô. Bateu no Roblage e bateu no Killorf. Aí é complicado, hein? O Eni já pegou a diagonal do Roub, vai dando bastante dano, tirando PA, deu a varinhada. Ou mudou de alvo a Rafael, hein, mano? E assim, não tá tão errado, não. Foi uma mudança meio assertiva ali, porque o Roblage vai tomando de todo mundo. Ele bufou potência no Quenta. Removeu o Quenta. Ué, podia ter feito ao contrário, então, né? Primeiro remove, depois bufa, pô. E deu PM no Quenta também. Quem joga agora é o Domus. 9 pontos de ação, 6 de movimento e um sonho para ele. E o jogo tá ficando favorável demais para Rafael, né, velho? Bruma é um feitiço muito forte, mano. Muito forte. Ainda mais para um mapa com essas dimensões que não é muito grande, né? Cinco APs e 2 PMs. Olha, o Roblage teve que gastar o bombote para sobreviver, mano. Para se esconder. Essa Rogue vai morrer no próximo turno se não correr? Já correu, velho. Já correu tudo que tinha direito. E quem joga agora é ele. Quenta, o Isran da Rafale. É o famoso bate e depois bufa a perícia, né, velho? É. E aí, olha como ele vem, mano. Nossa, tá jogando demais, né, velho? Bateu muito no Batiscafo, não finalizou, é verdade, mas quem que salva o Batiscafo? O Killorf? Não salva, mano. Aí o Eka finaliza o Batiscafo e complica muito o gameplay do Steamer. E é isso, e a Rafael, ela tá muito certa, porque, ó, se liga, o Eka tem 4 mil de vida máxima, o Isran 3.600 e o Eni 4.200. Enquanto, né, tomaram menos erosão, olha o tanto de erosão que eles já aplicaram. O Chat tá bem ainda, 4.600 de vida máxima. Mas aí o Domus, 4.300, ele não tomou muita erosão não, né, velho? Acho que tá, ali eles pecaram um pouco. Eles bateram muito no roubo, mas não era o giro. E o Silver Trunks, esse sim, né? 2.900 de vida máxima. Chega a vez do Eka, tava geral de Odor, os caras vão ganhando PA, vão perdendo PM. Antes disso, né, o famigerado Silver Trunks finalizou o gatinho ali do Eka Flip, tirou 240 de potência dele, o que é muito bom. Oxe, o gatinho morto, o bagulho fica ainda? NA, tirou nada, hein? Ok. Deu ali a fanfarronice no Dali. Coroa o cara e coroa o cara no Steamer, né, mano? E aí eles vão se diversificando. A Rafael não vai perdendo tempo e vai sempre, né? Tem oportunidade e passou a erosão nos caras. E é isso, cara. Ele não tá errado. Obrigado a todos pela companhia e pela presença, velho. Você que tá vendo pelo YouTube, não esquece, velho. Deixa o like aí, se inscreve no canal pra ajudar a gente, pô. Tem bastante gente que assiste os vídeos e não é inscrito, né? Quem joga é o Steamer, 12 pontos de ação, 9 de movimento e um sonho. E aí ele vai tentando encontrar os caras na Bruma. Deu o registro, errou, não achou ninguém, desistiu, saiu correndo, botou um novo Batiscafo, evoluiu ele pro level 2, tem 5 pontos de ação aí do chat, e vamos ver o que ele faz. Se bufou o alcance. E aí geral vai ganhando escudinhos, ele vai ganhando escudo extra ali, porque a torre já tá no level 2. E quem joga agora é o Saboninho, o Enilipsa da Omai. Aliás, da Rafeio. Estimulou a cenoura. Mentira! Estimulou o Quenta. Pensei que era a cenoura, mas foi o Quenta que ele estimulou. Parece que eu tô falando Penta. Penta do Brasil! Olha o Shippeu do espectador aí, velho. O Shippeu nós já batemos, hein? Tá no YouTube aí. E aí o Eni meteu o louco, hein? E aí o Eni meteu o louco. Deu silêncio nos caras, tirou 6 pontos de ação do Killorf e 3 do Steamer, mano. 9 AP no Steamer,
7 no Killorf e 16 no Domus, mano. 16 AP, 2 PM. E aí o Eni ficou exposto pra um Roblast com 16 AP. Ele é maluco, hein? O Eni é maluco, Saboninho. Será que valeu a pena essa investida? Vai tomar um menosão, né? Salve, Jails! Bem-vindo, meu querido. Boa tarde. Erosão. Bomba. Sharpnel se puxou. Vez do Sram. Acabou a bruma também. Não faria muita diferença o Eni não aparecer, né? Quer dizer, não teria tomado essa erosão, mas também não teria tirado os PAs dos caras que vão, né, que sabem onde estão os aliados do Eni agora. Então, acho que ele apareceu na hora até que correta, assim, viu? Porque senão o Killorf e o Steamer teriam mais PAs para gastar em cima do Sram e do Ekka. E aí o Sram já vai dando 15% de erosão ali no Killorf, bateu muito na perfídia, acertando o Roblard e o Killorf, né? O Killorf tá muito erudido e o Roblard muito tecado, né? O Roblard não tá erudido, mas já apanhou muito. Quem joga é ele, Silver Drunks. Vamos ver o que ele faz. 7 AP, 7 PM, um sonho. Na sequência, joga o Sabo. E, mano, o Sabo pode se puxar, né? Anda duas, se angar no Eni, já se puxou aqui no meio da bagunça aqui. Talvez ele chegue lá no roubo, se quiser. Tem 5 PAs ainda do Silver Drunks. Ele deu ferocidade. Trocou de lugar com o Roblard bufando escudo, colocou a armadilha de pontos de movimento, né, e correu ali para onde ele podia. 12 pontos de ação e 6 de movimento para o Eka Flip da Rafael. Se puxou no Eni, como eu disse, foi no Roblard, velho. Ou ele vai matar a torre de novo se quiser, mas eu iria no Roblard. Por mais que ele não tá erudido, ele tá muito tecado, pô. É, deu Xiangao, ok. Nossa, velho! O cara bateu 1.300 no destino, mano. Meu amigo, que isso, cara? 1.325 de dano, 349 de vida tem o Domus. E aí, a Rafael vai buscando a segunda vitória, hein? Que loucura, malandragem! Minha nossa senhora, o Steamer evoluiu a torre pro level 3, puxou o Roblard. Vai dar um escudo e cura, vai ganhar o escudo e cura da torre também. É, o escudo da torre, é isso. Vamos ver como é que vai ser. Opa, salve Ed, calma aí que o bot já vai ler. Aguenta aí, peraí, peraí. Vem em mim pontinhos, mano. Jogo difícil, hein? O Eni já vai liberando ali o Steamer. Toma ele dando no Hobby. Estimula o Ekka e ficou por isso. Ele não tinha muitos PAs também, né? 400 de escudo, 500 de vida pro Roblard. Ele joga agora, né? Mas ele já gastou bom bot, já gastou um monte de coisa, hein, velho? Salve, salve, Edge. Não sei porque o bot ainda não leu a porcaria. Por que que ele não... Aí, agora vai. Bora, bot, porqueira. Boa tarde, senhor comedor de Que casadas. isso? Botei logo 3 meses para não esquecer depois. KKKK, Tamo tamo junto. junto, velho. Quer ganhar Obrigado. mais sorteios offline? É. KKKK. É a vantagem, né? De a vantagem de participar do sorteios off, né? Quando você é sub, dá o dale, velho. Muito obrigado pelo carinho, boa sorte nos sorteios desse mês. Tamo junto demais, mano. Muito, muito obrigado pelo apoio, velho. 7 meses do brabo. Olha lá, o Quenta, 12 APs. Ele vai matar o Roube, né, mano? O Roube meio que já sabe que morreu. 2.200 de vidas tem o Sram. E aí, se o Silver Drunks finalizar o Sram na sequência, teremos um Ruego. Se não, é F, né? 9 APs, ele mata, né, pô? Ih, não sei, 48% de resistência. Marfim 3, vamos ver. O cara pediu pausa. E agora? Mata ou não mata? Tá fazendo cálculo, né? O Quentin tava relogando, meteu o Jackson 5, né? Pausa pro café, velho. Pediram arrego? Será, Ed? Se ele não tivesse bufado o Roda da Fortuna, ele teria matado? Verdade, o Ekka poderia ter matado o Roube, né? Mas será que ia ter batido tanto? Não sei, mano. Talvez o matasse. O pause foi tático disfarçado de queda. Provavelmente. É final, né, velho?
Já mandou um, tá bom. Daqui a pouco a live cai, sai fora, não me zica não. Ó, deu perfil já batendo no Domus e na cenoura. Mais uma tocaia. E intrusão, quase que ele mata ainda, hein? 89 de vida no Roblard, viveu, mano. É que ele tem muita resistência a fogo, né? 48%. Quem joga agora é o Killorf. O Silver Drunks. Situação difícil pra Omai, hein, velho? Prêmio da caça no Israel, ele tem 2.200 de vida só também, né? Só que joga o Eka na sequência, né, velho? O Eka vai finalizar o Hope fácil. E se o Killorf não matar, o Leo lá, né, velho? E acho que ele não mata, não. É, não matou, não. 370 de vida no Sran. O Eka finaliza fácil o Steamer, o Roblage. E salva o Sran. Opa, escuta aí, ó. Vamos, o Amê. Cuidado no Fedrak, é o Azakites. Salve, salve, Tecnogod! Muito obrigado pelos 8 meses, meu amigo. Muito obrigado pelo carinho. Boa sorte nos sorteios desse mês. Tamo junto demais e é nóis. Mano, o Eka deu contragolpe e sorte de Ekaflip no Sran. Finalizou o Roblard e vai batendo no Steamer, mano. E aí, zicou a Almai, né, Tecnogod? Já chegou zicando a Almai porque a Almai tá perdendo esse daqui, velho. A Almai saiu ganhando, ganhou o primeiro jogo, perdeu o segundo e aparentemente vai perder o terceiro também, cara. Mas vamos ver, né? Porque o Quenta, o Sran da Rafael, está de sorte nesse turno. No próximo turno ele toma mais 50% de danos, né? É MD5, Mamute, MD5. Quem ganhar 3 partidas primeiro é campeão. Tá por enquanto 1-1, mas eu acho que essa daqui vai dar Rafael. E aí vai ficar 2-1 para Rafael. A Rafael vai precisar de uma vitória só para ser campeã. E a Almai não pode mais perder a partida aí, né? Nossa, ele não bateu nada na emboscada, velho. Olha isso. Mas é que ele deu emboscada no cara que tá de sorte também, né? E sem perfuradora, level máximo. Pode mudar a comp? A cada jogo a comp é diferente, Gusta. Tem draft igual no LoL, tem pick ban? Mesma coisa. Quem joga agora é o Saboninho. Eneripsa da Rafale. Vamos ver o que ele faz. E ele foi bem isolado ali pelo Steamer, né, mano? O Steamer mandou muito bem isolando ele. Ele não vai conseguir curar o Sran em nada. Então, a Almai tá buscando, ele não acabou, não. Mas o Eni mandou bem também, se puxando com ele e foi tirando 3 pontos de ação do Steamer. Quem joga agora é ele, o Israel, Quenta. 14 AP, 6 PM, um sonho. Ih, rapaz, colocou a Bruma, mas ele tá de prêmio da caça, né? O Killorf pula nele ainda. O problema é que o Killorf joga antes do Eka, então o Killorf pode até pular nele, mas no máximo ele vai bater na sorte, né? Então não vai causar muitos danos assim. Se eles virassem no Eni, mano, será que eles não matam? Não, é que o Killorf dando CAC, o Eni reduz muito no CAC, né? Nossa, acertou de primeira. Aí teve um pouco de sorte o Killorf, né? Ele não consegue pular no modo cão, né? Também tem esse detalhe. Mas vamos ver, velho. Já deu a torta, acertou o Sran. Mas aí é loucura. Passou o prêmio da caça no Eka. Por quê? Não sei. Batendo muito no Eka. É isso, 1.000 e pouco de dano ele já deu no Eka. Empurrou o Eka pra longe. Voltou lá pro meio da bruma e ficou por isso. 2.539 de vida tem o Eka Flip. 616 de vida tem o Sran. E aí o Eka vai arrebentando com o Steamer, cara. Olha o dano que ele deu no cara. Nossa, mano. Olha o gatinho brabo. Que isso, doideira. 407 de vida pro chat. Aí a F, né, velho? GG, Rafael. Os bonecos de dano empurrão aí vão fazendo a diferença a favor da Rafael, hein? A Almai tem que ficar ligeira, né, mano? No primeiro jogo, no segundo jogo, tomou empurrão do Eka e agora vai tomando empurrão de novo. Do Eka? Foi do Eka no segundo jogo? Nem lembro jamais. Esse
Esse Hecata Imoral bateu demais, né, mano? E aí o Isran nem morreu. F, né, velho? Não morreu o Isran. O Steamer deve. Quer dizer, não vai morrer agora também, não, né? Só que pro Isran talvez ele morra. Jogam em sequência a Nisra e eles finalizam o Eka, né? O Steamer, não tem jeito. Será que finalizam? Tem que tentar, né? O N curou um, deu escudo no outro. Silêncio em todo mundo. E é isso. Mas não bateu nada no Steamer, né? Deixou vivo. Por que que ele não bateu tudo no Steamer, cara? Não entendi muito bem, mas ok. Era só certificar que o Isra morresse, eu não entendo esses caras, nem eu. E o Steamer morresse, né, o Drunkster? Não o Isra. E ó, se o N bate tudo, o Steamer morre e acabou, tá ligado? Mas, ok, vamos ver. Vez do Silver Drunks. E depois quem joga é o Sabo. É que o Sabo também mata o Steamer de boa, né? Não tem jeito. Pra dar emoção. Olha lá, ó. O Killorf finalizou o Isran. Ok. Mas o Ekka finaliza o Steamer e aí acabou o jogo. Apesar que eu acho que o Steamer tá de dick, não tá não? Tá não. Mas mesmo se tivesse também empurrão vara, né? Não tinha como ficar vivo o Steamer, não. 1814 de vida no Ekka, ele tá com 900 de escudo e vai bater no Killorf e no Steamer. Nossa, mano. Olha o dano desse cara. Ele não matou o Steamer, hein? A Sengal não vai matar. Mas matou. Nossa senhora, velho. Ele matou o Killorf, velho. Que louco. E aí o gatinho matou o Dali, velho, ainda. Meu Deus do céu. E Ekaflip carregou. O Zobal que carregou no anterior, né? O Zobal empurrou, carregou no anterior. E agora o Ekaflip empurrão carregou a Rafael pra vitória, hein, mano? Encontraram o ponto fraco da Almai, velho. Encontraram um pouco o ponto fraco da Almai. E vamos atualizar aqui o placar, mano. Rafael 2, Almai 1. E se a Rafael vencer o próximo jogo, é campeã da primeira temporada aí do Cateado de 2022, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o seu comentário. Obrigado a todos que assistiram ao vivo também. Tamo junto, é nóis, valeu, falou, fui!